Parlamento Nasional exige governo atuar dia salário mínimo para trabalhador sira. Durante intervenção e a plenária semana, né, representante povo e a Parlamento Nacional, o governo atuaria salário mínimo trabalhador sira, no net timoroan sira la bele saiba boca serviço e estrangeiro, tambadet salário e harailaran la suficiente. Tuir deputado sira, tempo ona tu halu mudança ba salário básico trabalhador sira, tamba Timor-Leste ukun antinan ruanulona. Nune governo precisa dignifica trabalhador sira, hodi fo salário nebe suficiente ba trabalhador hotu nebe halu serviço i harailaran. Salário mínimo nei te tingi mudona. Tempo ona para hututu hare, laos hare ho uklu politik nian, ho uklu interese nian, ho uklu atmana nelisau nian. Maybe hari estado tamba itne ema barak mus daruman ya hasai te satu ni sai baliur daruman ya hasai dua baliur tamba servisu ne bema ki hene la alna sene la tuir saida maka ni aprende ona ho titul ne beke ni hetanona diploma balu ya polisi diploma balu ya iha funsionario ne bema ki taruka ba skola mais fila maine itne gestão ba recurso humanos ne maka sei faila hene. Itaruka la bezoben sira ba escola, escola mai fale, la iha fatin penempatan, la iha fatin para tu serviço. Mai ita fo bolso estudo, mai buka fal serviço rasi. Qual é quando ba salário básico, o luka o parece que apresenta tia nene pesquisa ruma, kata ema be salário básico 115 ga 120 ne ema la bele morisona. No mínimo, ne mínimo $250, minha bele boca an. Mas mínimo 150 salário básico nela lá ona. Agora tá saída uma corri lorong e tá sei qual ia conaba ou hi tenha malu qual ia conaba fa mantolo e às vezes mos e tá qual ia conaba e tenha e funcionários contratados sira ene. Tá o to o hi lorong so estado de itma proporciona campo de trabalho. É mas que se dá aqui ha. E ao mesmo tempo, o Rinloromos, comércio né, dominado, que eu não é um raio, você raio de e tem uma loucura, que eu acho que se ele não ralou até daí, se ele não consegue, ou não. Tá indo, né, mas o balão tem que ralar e sair ali, o balão tem que obrigar o anseira para fazer um mantolo, porque emprego lá, né, se ele morre, se ele Hatamba preocupação, né? Ministro Assunto Parlamentar no Comunicação Social Hateten. Nesse informa que está neba primeiro-ministro, atuensa cria política ida com o salário básico, ba trabalhador voto e a Timor-Leste. Em relação ao salário básico, a mi toma nota e a mim informa para o primeiro-ministro, o ensama care política da los atubele are ba com o salário básico nian da funcionário sira. Namos. Vai tenha trabalhadores em Ruto e Timor-Leste. Antes, na Confederação Sindicato Timor-Leste, o secretário Estado de Formação Profissional no Emprego, ratou na esboço lei mudança para salário mínimo, para Ministério Coordenador Assunto Econômico, atuaria, mas beto agora, sei dar o que é a solução. Felicitas Borges, Adérito Ximenes, GMN.